Olá, está a funcionar o som? Está sim, senhora, está a funcionar, está. Ok. Esperar um bocadinho e enviar aqui o link para vários sítios. Né? Está enviado. Prontos. No título para já está o X, porque ainda não decidi o nome do personagem, né? Nem sei se vai ser homem, se vai ser mulher. E agora vamos ter um bocadinho de silêncio para ouvir a cutscene. On a guess, lend me your ears. Long as our Fevremonde suffered, without a true monarch to guide her and her people. Decades have passed since last His Majesty Erland sat atop the Draken throne. Long have we endured, yet it has not been for naught. At last, the bell has tolled on the age of the Consul. At last, we may celebrate the coming of our rightful ruler. The return of the Sovereign. My word, such an inspiring visage. Your Majesty shall have my eternal fealty. Your Majesty, oh how long I have awaited this moment. Behold, before you sits the rightful inheritor of the Draken throne, chosen by the dragon as its enemy. Behold and rejoice! Fortune has delivered us our savior at last! At last! Praise be, for only the sovereign's guidance can lead us true. All hail the sovereign! All hail! Let all present pledge your allegiance to the sovereign. Let us be united in the hope that our liege's reign will ne'er end. Long live the Sovereign of Vermont! Long live the Sovereign! Who is he? Thou who wouldst slay the dragon. If thou seekest to behold this world in its true aspect, abandon thy reason. Cast aside. For naught but thine ambition can alter the course of the rivers of fate.
Which one of you was it? No need to be shy. I've just got to take down a record of your name and face. Come on, step forward. Bom, o que parece, o nosso personagem no futuro vai ser rei daquele reino, né? Agora, o que vamos fazer? Se calhar vamos criar do zero, talvez, ou usar um preset. Speak up, you good for nothing pawns. Which of you is it? Is it you? Não sei se fosse a mulher. It must be you. You've got an arrogant look about you. Vai usar este preset para já. Depois modifica aquilo que for necessário. Agora, vamos já começar por escolher a classe. É assim. Como todas as minhas outras contas, vou ser arqueiro. Pode ser esta. Agora. Humano, obviamente. Vamos já escolher, por exemplo, cabelo. Geralmente aí acho que eu sempre escolho, não é? Leon. Já pode ser este. Cor base preto. As pontas. Hiro. Hello. I'm good. Ok, já percebi que fazer streams na PlayStation e estar no Discord na mesma não aparece a voz do Discord. Não aparece a tua voz no stream. Sim. Porque eu estou a fazer stream. Sim, porque eu estou a fazer stream através mesmo da PlayStation. Não estou através do computador. Que eu estou a falar contigo do Discord, mas através da PlayStation não mesmo. Ou seja, eu vou parecer um maluquinho a falar sozinho. Ai, meu Deus, vai ser engraçado.
Vou fazer uma espécie de série em streams. Não estou na mesma conta. Tipo, criei uma conta de propósito para fazer a stream. Para não perder a outra conta. A outra conta estou bastante avançado. Ok. Eu vi alguns personagens que dá para contratar dos outros players, que eles têm as orelhas bicudas. Eu acho que dá para fazer uma espécie de elfo. Olha, tem. Deixa eu ver se tem algumas melhores. Não, só tem este mesmo. Ser um elfo. Engraçado. Parece um duende assim. Ai, o Ghost Runner. Deixa eu ver se eu tenho instalado. Ai, só dá para um. Eu sei que eu tenho na biblioteca da Epic. Depois tenho que voltar a instalar o OBS aqui no PC, que assim faço, se calhar, através das streams através do PC. Só não sei como é que vou gravar a PlayStation através do OBS, mas está-se bem. Ok, está mais ou menos parecido com um elfo. Eu acho que está mais ou menos parecido com um elfo. Como assim? Está sempre. Isso depende da minha internet. Por isso vai ter sempre um bocadinho de delay. Não sei quanto é que é. Ainda bem. Tá fixe. Agora. Tem tatuagens. O gajo é porco, o gajo não se lava. Gostei destas. Vai ser esta tatuagem. Gostei. Agora, nome. Ok.
Sebastião tem é Aotil, não é? E aí, esse é Sebastião. É assim, Sebastião? Ah, não está a aparecer o teclado? Ah, ok, que isto é teclado digital, ok, não aparece. É assim, ou Teão, não sei. Parece estranho, mas pronto, fica assim. Ah, peraí, falta lasanhas, não é? Deixa eu ver se tem espaço. Não, não tem. Só dá para o lá. Fica, Sebastião. Agora, o nome. O moniker. Moniker, não sei o que é que significa, mas. S. Sebastião, deve ser Sebastião. Está aqui Sebastian. Idade. O Pino 69. Então para aí é mais fácil ir para assim. 69. Ui, cara, se que ela avançou muito. 65, 67, 68, 69. Está aqui. Fónix? Ah, realmente, sendo um elfo, Sebastião ainda é jo muito jovem. Arqueiro, é isso. I ill like that look in your eyes. 'Tis queerly brazen. Most of your kind have eyes blank as a. É assim, eu tenho a classe arqueiro, mas eu acho que vou desequipar o arco depois. Que assim dá para andar à porrada. Tipo, socos e pontapés. Worry not, vessel. 3 days here, and you'll be longing for death's sweet embrace. Come along, you feckless dullards. Basicamente estamos a ser confundidos como os pawns, que é tipo uma espécie de invocações que dá para ser os servos das pessoas. Tipo, estes gajinhos aqui à minha frente, os que estão a caminhar comigo, com roupas todas podres, são peões que são invocados por bah, magos fortes. E essas pessoas, esses peões são. O objetivo deles é servir a pessoa. Só que o meu personagem está a ser confundido com um desses peões. O meu personagem não é um pawn. É uma das pessoas que consegue invocar peões. This is no place for one of your ilk. Tis harsh beyond measure. Even we pawns are pushed to the brink. You ought not anger the overseer. Let us proceed to the site. Time for you to get to work. You are prepared to work. Then you all begin by carrying stones out from the station in the back and bringing them here. I'll not stick my head where it can come.
quite cluttered. Pray leap, over aught that poses a hindrance to you. Job well done. Now the next step is to... Ih, já fizeram cagada lá em cima. What is this commotion? Perhaps we ought to investigate. Fazer uma luta contra uma medusa só com sacos de batata em vez de mama. Are you unharmed? Confirm it! You ought to flee while you can. After all, your charge awaits you. You cannot linger in this place forever. Only the work of a foul curse, but worry not. You need only believe in your own destiny, Arisa. God, damn it. The accursed creature escaped. Oh, you! Get back here! Come this way. Let us flee. Agora vamos ter que saltar por este precipício. No one could survive a fall from this height. Not even a pawn. Don't just stand there. Shoot it down. Oh, God.
me distance or is it? Worry not for me. The brine may swallow me whole, but I will not perish. There is a stone not far from here, known as a rift stone. Pray, seek it out. If you're truly the Arisen, then our paths will surely cross again. Oi! Are you all right? What happened here? A griffin appears one moment and falls the next. And now you stand before me. Was it you then? The one who was riding on its back? Yep. It is a wonder you survived. Accompany me to the stronghold. We'll treat your wounds and hear your story. Não dá para criar nada. Where exactly is this jail you say you escaped from, anyway? I've never heard of such a place. There's certainly naught like that here in Burma. Could it be you were held in the neighboring country of Batar? Nay, I suppose that's unlikely. We've been estranged from Batar ever since the war. It is difficult to imagine any citizen of Vermont being sent there. Fie! Goblins! Let's take up your weapon, sir. You'll be needing it. If you find your strength, buy the curative or have it as a dream. When one of the fiends comes, best guard or dodge, else you'll be sore on the morrow. Make use of the slope. It will give you an advantage against their ranks. Employ guarded attacks to get the enemy to flinch. Random attacks are more destructive, but will leave you vulnerable. So seize your chance to land on the moment the enemy flinches. Demasiado desfile para desequipar o arco. Fine. Goblins! Let's take up your weapon, sir. You'll be needing it. If you find your strength right, buy the curative or have a bit of green orange. When one of the fiends comes, best guard or dodge, else you'll be sore on the morrow. There are often items to be scavenged from the bodies of monsters and their ilk. If you're not scrupulous. Have you beheld the dragon? I not. I count that a blessing. All I know for sure is that 'tis a beast e'er more fearsome than a griffin. Where are you going? I'll not force you to receive treatment, but I'd at least like a word. Joker, you can't just run off now. Mm-hmm.
Where are you going? I'll not fo- No. Still, I can hardly- Welcome, Arisen. We pawns have long awaited your arrival. What is this? Pawns? They bend the knee to you so readily, but then... No. Surely you cannot be the Arisen. You seek the Riftstone, do you not? We can take you to it. Pray. Come this way. Before you stands a Riftstone. Tis a gate by which we of the Pawn Legion may cross o'er into this world. Pray, summon your pawn. Simply paint with your mind's eye the loyal attendant whom you would have serve you. A gente cria um pawn e ele vai ser o nosso pawn principal. É uma pawn principal que tinha. Que, por exemplo, como eu tenho as opções de online ligadas, outros players podem contratar o meu peão, o meu pawn, para fazer missões com eles. E assim o meu peão vai ganhando experiência, tipo, não experiência de nível, mas experiência em relação às missões. E, por exemplo, se um gajinho mais avançado que eu contratar o meu peão para o ajudar e ele fizer uma missão, eu quando chegar a essa missão, o meu peão sabe o caminho até essa missão e sabe a melhor maneira de fazer. Ou seja, ele, a inteligência artificial aprende com os outros players. É uma feature engraçada deste jogo. Quero polino. Talvez este. Não, este está. Para a vocação vai ser mago. Kindhearted. Tirar a voz dela. The people here are evacuated and safe. Wait. For the moment. Customização detalhada. Pelo. Bastante pelo, sim. Peludinha. Quem gosta de party. Obviamente eu vou pô-la mamalhuda. E daí até não.
Agora, o nome para ela. Tem cara de quê? Yeah, pode ser Scarlet. Pawns are known as Crossers of the Rift, for we are able to connect to and traverse other realms beyond this one. When we return, it is our duty to use our experiences and the knowledge we have gained to aid you on your journey, Arisen. From this day forth, I shall serve you as your loyal pawn, and aught I learn beyond the Rift will be at your disposal. Well, I'll be... a pawn summoning before my very eyes. You truly are the Arisen, then. Strange. I thought the Arisen was in the capital. Surely there's only meant to be one Arisen. Fie, this is all beyond my ken. The Watchhead would know what to do, I'm sure. Though, as luck would have it, he's away. I suppose we'll save any further questions till the Watchhead returns. You're free to do as you like afore then. What? You've no memories, you say? Mayhap you could make for Melv, then. 'Twas set upon by the dragon not long ago. The Arisen is said to bear some deep connection to the dragon. Should you be Arisen, mayhap you'll recall aught of import there. Hail, Arisen. Pray, ask aught you wish to know. I shall answer, if 'tis within my power to do so. Very another well. Time. May fortune speed you on your way, Arisen. Vamos contratar já os peões que eu quero. Ora, summon. Estes já ficam de graça e já, por isso. I know precisely when a curative is needed, Master. You'll never fall in battle so long as I'm around. Delighted to meet you. Especially if we share a sweet tooth. I've a knack for gathering items, and am ever on the hunt for new finds. I'll gladly try out any useful mechanisms I espy. Let us work together to honor the Arisen's trust.
If 'tis discipline your company lacks, I can... You'll find none lighter on their feet than a thief. I'm sure my talents will be of use. I pray my efforts aid your cause. Hail, Arisen. Very well. May fortune speed you on. I mustn't let the captain see my knees. A treasure chest. Shall we see if we can't make our way over to it? Do not test me. Going out, are you? You sure that's a good idea? You ought at least rest for the evening. Only don't go rushing off before you're ready. I've got wares of every ilk. Hope to see you again ere long. No purchases to be made today, I see. I just hope the shopkeep understands. I wish I knew your restraint, Arisen. Well met. Always a pleasure. Exatamente o meu. Exatamente o meu. Always a pleasure. Vamos buscar os itens da DLC para vender. This ladder can take us to new... Hoi there. My pa always used to say, aye,
being armed. You should stop by the inn in Melv if you get the chance. No hard. There are worse things. Tem que dormir primeiro. Beds to spare if you're looking for lodgings, and if you'd like to change your vocation, come. See me anytime. Always a pleasure. O que vale a pena vender agora? Não sei. I've got wares of every ilk. Vender. Isto não me dá jeito. Dá-me mais jeito o dinheiro. Isto aqui. Não preciso disto. Isto também não precisa. Bem, que dá jeito. Bem. Ok. Para de ti. Para já nada. Hope to see you again. Comprar para mim equipamento de luta. E depois you vamos. Are wise indeed to have sought my aid. Hello. Preciso disto. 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 Goods for sale. Okay. Much obliged. Já estou bem equipado. Vamos aqui com os dinheiros. First the dragon. I've got wares of every ilk. Hope to see you again ere long.
I've beds to spare if you're looking for lodgings. And if you'd like to change your vocation, come see me anytime. Do come again. Hail. We've had to start sending out. Is that so? Lachlan. But I dare say. Aye. I expect you were. Ocado. What? Weren't Humpy's report? This is the first I'm hearing of it. Say, you seem stout of heart. You've my thanks. Our aid is required, Master. Let us depart with due haste. You can weather a harpy assault unaided. Shall we hasten to Sir Ocado's rescue? I know where that person can be found, Master. Goblins approach! We have no means of exploiting our enemy's weakness. Consider me your bulwark. Ingredients are plentiful hereabouts. Shall we see if there's aught to be found while we're here? An eventful journey, but we made it here all right. Is that all of them? Yeah, you have my thanks. I do not believe for a moment I could have slain those creatures without your help. I've only just enlisted, and when I thought this could be, you saved me this time. But I won't always be so fortunate. I'll have to train harder till I have the confidence to face such beasts on my own. Well, I'd best be heading back. But I'll be sure to let my superiors know. Shall we report back now? Yeah. This is for you, Master. I thought it might come in useful.
Tudo volta, maltinha. Tudo volta. Ai, fui receber agora uma encomenda que estava à espera. Quem me dera, quem me dera. Não, fui receber uma lanterna raios UV, né? E uma caneta de daquelas que têm os fiozinhos de plástico que dá para desenhar em 3D. Já vai com uma live, uma hora de live. Só terminar esta missão e se calhar termino já a live. Daqui a bocado deve começar a Vanessa. Não, ainda é cedo. 5 e meia. Ela aqui é mais ou menos 6 menos 20 que vem para o grupo. Yeah. Alto. Ai, bicho, dói. Termino esta missão, acabo a live, mas vou continuar a dar grinding de nível, né? Porque fazer estas missões é preciso dar muito grinding e torna-se um bocadinho, se calhar, chato na live. Apesar que eu gosto de andar à porrada aqui no jogo, se não me importo dar grinding. Let us endeavor to keep up, though we are less fleet of foot. Hey, old friend. Many thanks for aiding. Aye, that it was. The poor sod might not have made it back alive had you not intervened. It was a bit too early for him to be seen at. We'll be extending his training period. The instructors here are well known for whipping recruits into shape with their grueling regimes. Speaking of training regimes, I must admit I've half a mind to ask you to join us. We could use someone with your experience. Terminar aqui a live.